Presidente da República rona opinião partido Fretilin com a calendário eleição parlamentar tinha reun rua Ronulo Recintolo. Presidente da República, José Ramos Horta, e a segunda né, simul liderança sira José Partido Fretilin, hodi rona sirni Hanoin, molok sefe estado decreta calendário beleção parlamentar e a tempo besik. Secretário-Geral Partido Fretilin, Maria Alcatiri Hateten, der Partido Bot nebe heta na sento e a Parlamento Nacional, cumpre decisão José Presidente da República, hodi hato opinião, no preocupação relação ao evento eleição parlamentar. Essa Partido Bot nebe Parlamento, Partido da Presidente Simo da Laicos Liu, e encontro o dia que teve, Presidente de Preocupações Barak, a Rússia, a preocupação sobre a decisão da bela contra a Constituição, e mais bem, e o fator de ser lutado, que a gente tem que considerar, que o Presidente, o Presidente, representa a gente, Rai Lara, Rai Liu, não preocupa o fator selo. Nós encontro ainda no final, o presidente se assurou mal a sociedade civil, se assurou mal o setor selo tan, e depois se precisa de colher fale com a AMIS, se bolo fale, se convida fale para mais colher fale. Maria Alcatira explica a existência do Partido Fretilinian, torrin loron magnafatin mantém no contribuir para o Estado, no povo de Mores Diak. Fretilin, até dizer mais, que Fretilin, desde que Mores, estou agora, de preocupação com o povo, de preocupação com o Estado, de preocupação com a nação. E nem também Fretilin para tu contribuir para tu. Povo no dia para contribuir para estar metido em Estado, para a Tuharinação, eu tenho pronto uma solução de novidade que é bela, contribui para o tolo, né? Mas bem, para o Estado não é só Estado e de direito democrático, e tem que estar a Constituição ou lei eleita, não é dito. Dedão né, Presidente da República rona ona opinião hoje partido político hotu, inclui partido Fretilin, badala ikus nian, molok sefe estado decreta calendário beleção parlamentar. João Bosco Dias, bem-vindo Simenis, GMN.